Olha que aventura, meia-noite. A gente acabou de chegar da trilha, vai dar 1 hora da manhã, na sexta-feira. Estamos coletando lenha e organizando para fazer nosso acampamento. Aqui embaixo está o rio, não dá para ver, está escuro, mas eu mostro. O pessoal aí organizando para montar as barracas, quase 1 hora da manhã, para poder montar o acampamento. Vamos rezar para não chover, aqui é o rio aqui embaixo. Ver se consigo iluminar. Uma árvore que caiu ali. Estão caindo as árvores. Vamos organizar agora, montar nossa barraca, os tijolinhos para fazer nossa churrasqueira. A gente esqueceu a churrasqueira. Ok, vai dar uma secada nele. É o São João. Ó, ficou bonita a fogueira. Já vai fazendo calor. Pior. Só não pode chover. Nem fala de chuva. Cara, e eu olhei... Cai na água. Bora. Bem quentinho. Eu já comecei, ó. Acho que eu boto a minha barraca bem por ali, assim, ó. Perto do carro. Olha aí, meu povo. Montado o acampamento. 2h30 da manhã. Não sei se dá pra ver. A Abigail e Fabrício montaram uma lona deles aqui. Aqui minha barraca. Barraca do Gabriel. Barraca do Peter. A bebezinha do Peter tá dentro do carro lá, que tá fazendo um pouco de calor. Gabriel tá entregue. Acordou 4 horas da manhã. Tô aqui. Firme. Peter tá ali procurando o que queimar. Comida, amor, uma hora dessa. Bora, Eu tô com fome, eu vou dormir com fome. bora caçar o que comer. Temos chibata com água gelada, o cara não vai não. Tem que ir de uma vez. E agora depois não põe ali nessa água pra ir dormir, fica bom. Você tá ali no meio do mato procurando o que queimar. Lenha seca. Quer manter o fogo aceso. Eu empurrava assim. Eu comprei o pote, né, do paçoquinho. Ah, eu amo paçoquinha. Oi, esqueci de trazer o paçoquinho Traçando também. ó, na loja, acabando a paçoquinha. A banca cheia. Os potes estão lá em cima da geladeira. A Fátima comprou paçoquinha lá pra São João e ela guardou na minha sala. Eu Filhos, eu vou guardar esse paçoquinha, tá bom? Todo dia eu ficava com fome, Fátima, Essa lanterna acesa aí, Gabriel. Ainda? Pega aqui, pai.
Hoje é meu povo. Bom dia. Aí, meu Deus do céu. Aí ele se desceu. Ele fez um friozinho bacana, ó. Não fez calor ainda, não sei se foi certo. A gente ficou batendo papo até tarde. O bom daqui que não faz calor. É, pô, que é bacana. A gente ficou dormindo até tarde. Lá nas dunas a gente fez o calor doido aqui. Fabrício que dormiu no chão. Arrumou a rede errada. Gabriel lavando lá as coisas no rio. Trabalhando, lavando os pratos. Né, Gabriel? Eu vou lavar também, acabei de fazer o café. Olha, que esse café da manhã tem que sair logo que eu tô com fome. Pronto, bora lá, já tá pronto o café. Pessoal, todos esperando o café da manhã, cara de triste. Gabriel que vai estar mais triste. Café do almoço. Cadê a Iris? Comeu? Dormindo. Ali só acorda na hora de Na do almoço. nossa chapa, fazer o pão. Só quase na hora de comer. Nossa dispensa aí. Você não fala na amiga deles, não. Eles estão muito... Nosso bacon, fazer fritar com ovos. Eu tô vendo que isso aqui vai juntar é formiga, né? Só. Fazer com cuscuz. Porque eu acho que estão todos cheios. Fazer com ovos. É carne. Carne e peixe. Não, Vita não. Ah, o que? Elas aqui, ó. Tinha deixado uma coisinha que elas estavam. Não, mas tá cheia em cima de formiga? Tá? Acho que não vai não, pai. Carne. Na próxima, quando eu falar que eu tô dependente de formiga, vocês não me crucificam. Ah, ou então tiver alguma coisa pra passar aqui assim, a sabão elas não passam. É, sabão. Gabriel, tem que ver tua cara de doida que tu tava. Ela foi na barreira pra formiga. Oi? Onde é que você tirou essa técnica do sabão? Eu sabia não. Vocês estão muito conhecidos demais. Não é? Ó, do lado de dentro. Ela Bacon. Tem cebola aí. Vai jogar uma cebolinha ali no bacon? Pode jogar um pouquinho, só pra dar um... Faz ideia de onde está a cebola? Cebola, né? Cebola, tá aqui o lado. Bacon pra cá. Tem uma faquinha. Botou margarina nesse cuscuz? não, colocamos não. Bota um pouco pra ele pegar uma dessa, não ficar seco. Vou entregar. E Rapaz. até dizer que mais tarde ela vai lançar aí uns hambúrgueres artesanais aí É. também. Tá. Esse Ô, bacon rapaz, tá isso bacana, hein? Cadê os ovos? Quebra logo o ovo aí, ó. Tem um ovo quadrado pra ver. Esse ovo tá perfeito. derrubado. Rapaz, vocês me... Não gostei disso não, decidiram me humilhar, tudo bem. Eu tinha feito só ovos com bacon, agora fizeram ovos com bacon, cebola. Tomate, Vai tempero É todinho. pra botar tudo, né? É. Tudo. Bota logo tudo.
Cheirou, né? Vai lá, Gabriel, Masterchef. Vai lá, Jacan. Fui frescurar de fazer ovo no fogo. Cara, Incorporando aqui. Deixa ele começar a secar, a gente... aí já tem o cuscuz aqui com bacon e ovos temperado. Pão na chapa. Aqueles velhos filmes, vídeos que nunca são editados, né? São sim, foram sim. O último foi, ó, foi pro canal. Os últimos 4, não foi, Fabrício? Esse editor de vídeos aí tá devagar. Temos que substituir. Temos que trocar ele, ó. O cuscuz já tá quase pronto. É bom jogar uma manteiga aí, né? Faz quem quiser já ir comendo, ó, que tem esses cafés aqui. Ó, meu povo, quem já pode ir se servindo. Leva que pega aqui essa... Cadê nossos Travessa. colherzinhos, nossas coisinhas? Quer que faça um misto pra ela? Um pão. Não, A Tati já comeu um monte de coisa, pipoca. Porque o café tá esfriando. Vou pegar lá. Vou pegar. ó, botaram o cuscuz aqui, tá cheio de formiga no banco. Colocar aqui nas caixas. Aqui. Foi a Abigail. Esse daí tá só com ovo. Tinha comido, que tinha caído, não viu? As formigas são sinistras, viu? Eu gosto, tudo de tempero assim eu gosto. Eu não boto quando eu tô fazendo com outras pessoas, porque nem todo mundo gosta. Cearense, por exemplo, pra comer cebola, É? não gosta muito não, viu? Vou ter que gostar. Me acordaram, me enganaram, porque foram me acordar falando que tava tudo pronto. Tá pronto, ó. Pra trabalhar. A gente fez isso aqui, hein? Pra... Começou, né? É, a gente fez isso aí. Doido pra comer, pra cair logo nesse vídeo. Também, ó, cara. Ah, aqui é barril. Vou espetar e deixar ele na brasa. Calma, calma. Esse pão não gostou da gente, ele veio muito esculachado. Ele tá se vingando. Se vingando. Como é que é? Não sabe, não vai fazer sem instrução do profissional. É. Joga a manteiguinha. Pronto, porque é assim mesmo. Tá bom, já foi. O cara daquela sanduicheira de fogão que a gente fazia, né, moleque, era bom. É mais demais. Ai, gordinho manja. Mas eu falei, se quiser. Ei, a melhor coisa que a gente fez foi trazer Gabriel. É. A gente tá finalizando o café da manhã e o Pita já tá tomando uma. O homem é rápido demais. Só entra quem tem as instruções. Deixa com o homem ali que resolve. Quem não souber, Tá pronto. Não, aqui, ó, tem um prato. tem aqui. prato aí, a gente comprou Eu prato. vou revezar com o Dean e aí você vai... Gente, ó, o meu prato é só isso aqui. Pronto, vou pegar o meu. Vai meu prato. Cadê? Não deu pra filmar tudo não, tá muito perto. Eu vou tirar logo o Aí. meu pra ele começar a Não, comer. esse é o meu. Sai Não, fora. vai tirar só faz o meu. teu. É, tirar só o meu, aí tu pode comer. Tá bom? Oi. Oi, peraí, papai vai pegar peixinho. Papai vai pegar peixinho. Vai pegar o quê? Pegar... Peixe. Gelada não. É doido, tá? Tá gelado demais. Água de moço, cara, é... Tem que entrar de uma vez. Se entrar a prestação, o cara não aguenta não. Pronto. Já passou. Eles são grandes, né? Eles estão esperando aí você chegar com a comida já, viu? É, o papai vai estar pegando peixinho. Aqui a correnteza é muito forte, vai levar o litro. Vem mais pra beirada. Isso aqui era rasinho, cara. Tu lembra que aqui era que a gente tinha que descer aqui, né, Fabrício? Tinha que descer aqui porque isso aqui, ó, não tinha essa areia aqui. Tinha não. Chuva vai... Não tinha essa areia aqui E o não. rio devia estar aqui no alto pra ele segurar, fazer isso aqui. E o que tá segurando essa areia, essas folhas. Essas folhas aqui. Elas fizeram como? Você pisa lá. Vieram tudo pra cá, Pico.